Fala Vascaíno, fala Vascaína, você torcedor do Vasco que nos acompanha espalhados de norte a sul do Brasil, você torcedor do Vasco que se identifica com o nosso trabalho espalhados por todo o mundo, saudações Vascaínas a todos vocês. Primeiramente, um bom dia. Um casaca no coração de cada vascaíno. Por favor, se inscrevam no canal, deixe o seu like ou o seu dislike e ativem o sininho para vocês receberem as notificações relativas ao nosso conteúdo. Ainda faço um pedido ao torcedor do Vasco para que acompanhe esse vídeo até o final, pois nesse vídeo falaremos aí sobre Vasco da Gama e Grêmio, falaremos também sobre Vasco da Gama e a W Torre, informações aí referente à reforma e ampliação de São Januário, e vamos falar aí sobre a situação de reforços para explicar para o pessoal, tá bom? Antes, parabenizar aqui o jornalista Rodrigo Campos, que ontem denunciou a fragilidade no sistema da empresa Elege Online, a empresa que é responsável aí por contabilizar e organizar os votos aí online da reforma estatutária e das eleições diretas no Vasco da Gama. Então, parabéns aí pelas denúncias aí, certo? Dito isto, vamos falar sobre Vasco da Gama e Grêmio, compromisso muito importante que vai ocorrer no estádio de São Januário hoje, às 16 horas, com transmissão da Rede Globo, e o nosso canal também vai fazer a narração desta partida. O Vasco terá uma equipe muito forte pela frente, o Grêmio bem treinado aí pelo técnico Renato Gaúcho. O Grêmio está desfalcado, o Grêmio joga sem quatro titulares hoje, mas ainda assim é uma equipe muito forte. Maicon, Diego Souza, Jeromel e Vanderlei desfalcam o Grêmio hoje, certo? Por outro lado, o Renato Gaúcho vai contar com as estreias de Robinho, que estava no Cruzeiro, e também do Everton, que veio do São Paulo. Uma equipe muito forte. Estou fazendo questão de falar isso, porque depois a imprensa vai mencionar que o Grêmio jogou desfalcado. O Vasco da Gama, por esta partida, treinou muita saída de bola, a bola parada, o Vasco com um ataque muito consistente, com 7 gols, uma defesa aí muito sólida nesse início de campeonato, só tomou um gol. E o Vasco deve mandar a campo hoje Fernando Miguel, Caio Tenório ou Vinck, Graça, Castan, Henrique, Bruno Gomes, Andrei, Bastos, Benite, Thales Magno e Germancano. Então reparem aí que há uma dúvida ainda se Caio Tenório ou Vinck jogará. Certo mesmo é que Bruno Gomes ganha a vaga aí no time titular do Vasco da Gama e substitui aí o Neto Borges. Certo, meus amigos? Com relação a desfalques no Vasco da Gama, Bruno César e Vinícius, segundo o Globo Esporte, treinaram normalmente, então estão à disposição do Ramon. Se o Ramon achar que vale a pena colocá-los para jogar hoje, estarão à disposição. Pikachu desfalca o Vasco, tá bom? O Vasco aí, embora vá enfrentar o Grêmio, tem totais condições de vencer essa partida.
O Vasco precisa aproveitar aí esses dois jogos, jogando aqui no Rio de Janeiro, primeiro contra o Grêmio, depois contra o Fluminense, para quem sabe aí a gente emendar cinco vitórias consecutivas, fazer 15 pontos nesse início, que seria muito bom. Muitas pessoas me perguntando: Alexandre, você falou que reforços iriam chegar. Calma que vai chegar. Repito aqui, conversei com pessoas muito próximas ao José Luiz Moreira. O Vasco ainda vai trazer dois reforços para finalizar aí o ciclo de contratação. E são reforços aí de peso, tá? Estão dando um tempo um pouco para ver aí quais são as necessidades do elenco, visto que aparentemente algumas anomalias que a gente tinha, algumas deficiências foram resolvidas aí no Vasco da Gama. Mas chegarão aí mais dois reforços com certeza para a sequência aí do Campeonato Brasileiro. Reforços que não são meia tigelas, reforços que chegam para poder efetivamente jogar. Aí cabe a vocês aí acreditar ou não, meus amigos. Com relação a Vasco da Gama e a W Torre, a reforma e a ampliação de São Januário, grana forte aí para arrumar a casa. W Torre e Vasco da Gama acertaram aí detalhes para liberar um fundo de investimento internacional, então o dinheiro aí vai sair para poder fazer essa reforma. Lembrando que é um projeto ainda embrionário, vai passar pelo Conselho Deliberativo e após ser votado, aí começa a ser feito as obras, certo? Continuo a pensar da mesma forma como eu tenho dito aqui. Isto não pode servir como instrumento de política para uma reeleição do presidente Alexandre Campello, certo? É a opinião do Alexandre, mas uma boa notícia aí, tá? A W Torre e o Vasco acertaram detalhes aí para capitalizar recursos de um fundo internacional. Tá bom, meus amigos? Estamos juntos aí. Lá para as 3h30 a gente entra online para a gente poder transmitir o jogo do Vasco da Gama. Vai passar na Globo, mas dê a força aí pro amigo, tá bom? Vasco neles, a verdade prevalecerá e estamos juntos. Valeu!